calor gallo. Thank you.
trabalhar bastante, isso é dedicar o trabalho, dedicar a vida com amor ao clube, com amor e dedicação ao nosso associado. Isso é a Associação do Botucatuense, é uma grande família que a gente preserva, que a gente trabalha para que essa união continue, para que o nosso clube seja cada dia melhor, para que nossos associados saibam que aqui a gente faz um trabalho sério, um trabalho honesto e procura ser competente para trazer a eles qualidade de vida. A gente ganhou justamente porque nós fizemos e porque é aquilo que nós vamos fazer. Nós temos a sauna, nós temos restaurante para construir, nós temos o salão, mais duas piscinas. Nós temos aí várias situações, várias coisas bonitas. O associado com certeza vai estar contente com a gente, porque nós vamos cumprir. Essa é a nossa obrigação, é por isso que nós trabalhamos, é por isso que nós estamos aqui, para trazer isso para o associado, para fazer da Associação Atlético Botucatuense, trazer a qualidade de vida para o nosso associado e para a sua família. É isso que nós ganhamos.